E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Nós usaremos apenas 4 garrafas PET. Isso mesmo, nada mais. 4 garrafas PET. Duas são necessárias que sejam de 2 litros ou até de 3, né? E as outras podem ser menores. Usando uma tesoura ou uma faquinha, a gente vai fazer um furo na lateral da garrafa, tá? Duas, a gente vai tirar o gargalo, como foi feito aqui, tá beleza? E aí, ó, é só rosquear, não precisa de cola nem de nada. Pessoal, nessa outra garrafa a gente vai fazer da mesma forma que na primeira, tá? Que a gente vai utilizar duas então. É interessante duas ou três ou até mais para colocar em vários locais aí da lagoa, do córrego. Agora, pessoal, é só escolher o local, tá? Esse aqui que eu escolhi é um córrego, só que tem uma parte represada, uma parte parada aqui, ó, onde que a gente vê aí as piabas. Consegue visualizar os lambaris na água. Aí é só a gente colocar aí na beirada, tá? Desde que afunde tudo, com relação à isca, tá? Para atrair aí os peixes, pode colocar aí dentro da garrafa quirela de milho, farelo de biscoito, farinha ou qualquer coisa do gênero. Pode jogar um pouquinho por fora também, tá? Na água, que é para atrair eles chegarem mais e ver que tem a comida ali dentro da garrafa e entrar. Aí já foi a primeira, pessoal, ó. Então é só fazer a colheita. Vejam que eles ficam atraídos aí por causa da comida, né? Eu coloquei farinha de mandioca dentro da garrafa e farelo de biscoito de água e sal. Então eles tentam aí entrar na garrafa. Por isso esse tumulto. Vamos fazer uma contagem aí na próxima retirada para ver quantos que pegou. Quanto mais garrafas você colocar e esparramar aí ao longo do rio ou do córrego ou da lagoa, mais peixes com mais facilidade e mais rápido você irá pegar, com certeza, tá? Aqui eu utilizei apenas duas, foi o suficiente. Caso a garrafa queira se afastar, ir para o meio ou ir embora aí na correnteza, você pode amarrar uma linha de nalho com um pedacinho de ferro ou uma pedra ou até uma madeira pesada, tá? Fazer de espécie de uma âncora para que a garrafa não vá embora. Veja só, pessoal, que maravilha. Aqui é a quantidade, ó. Vamos ver quanto tem aqui, pessoal. Mergulhado 3, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. É mais ou menos assim, pessoal, 66. Cada colocada aí de 5 a 10 minutos fica na água. Pessoal, já fiz a tara aí, tá, ó, o peso da vasilha. 46 gramas e vamos pesar. Aqui tá sem limpar ainda, tá, ó. Questão aí de 1 hora mais ou menos, com duas garrafas apenas, né, instaladas, que eu utilizei 4 para fabricação, né, e duas que é o completo no caso. Então deu isso aí, ó, mais de 1,5 kg de piaba ou lambari, como conheça.
algumas regiões. Um forte abraço, se inscreva, deixe o joinha para fortalecer o canal. Valeu!